Queres promoção popular é a menor prestação. Quer ver? Conjunto estofado em tecido só R$ 38,00. Com R$ 38,00 por mês, você leva este colchão de molas. E a lavadora de roupas em madeira apenas R$ 38,00 por mês. Quanto mais comprar, mais você vai namorar com a sorte, queres. Aproveite e concorra sábado, dia 11, a 9 TVs, 3 computadores e 3 celtas. Queres, a loja da gente.